Beleza, galera da comunidade Virago, então quero mostrar esse barulho que tá aparecendo ultimamente aqui na minha Victoria aqui. Já tá ligado? Já nota-se que aqui também já tem uma gambiarrinha aqui, né? Não coloquei a tampa no motor ainda, tava trocando parafuso pra colocar tudo chave Allen, né? Fica show de bola. Então é o seguinte, vamos ligar ela aqui. Vamos ouvir esse barulho aqui, ó. Aparenta tá vindo desse pistão aqui, esse barulho. Escapamento ainda é original ainda. Já tá rachadinho um pouco aqui. Tem que trocar também. Eita porra, saiu uma fumaça aqui. Saiu uma fumaça aqui, essa fumaça eu acho que é a... já ter pingado óleo aqui, talvez, sei lá.